De novo com esse moletom? Gente, eu só trouxe esse moletom. Eu tenho outras blusas, mas pra ficar em casa esse moletom é a melhor coisa, entendeu? Eu só trouxe um moletom. Meu preferido. Bom dia. Agora estou perfeita com a minha calça de conjuntinho apropriada. E olha o meu sapato, meu chinelinho com meia. Porque tá frio em casa. Ok. Agora eu vou fazer o meu café. Eu não sei se vai dar pra ver, mas esse meu olho aqui tá com algum problema. Não tá só inchado porque eu dormi. Tá inchado alguma coisa aqui embaixo. Porque tá até doendo. Não sei o nome disso, não sei. Mas tem alguma coisa acontecendo no meu olho. É isso que eu queria dizer. Tá frio hoje. Tá frio. Está uns 12 graus. E tá mudando muito a cor das plantas aqui na frente. Tá mudando as cores. Como assim? Meu Deus, não voltou. Eu já matei 15 mil desses bichos horrorosos. Parece Maria Fedida. Gente, cadê meu computador? Amor, eu tô super bem. Nossa, eu tô passando um tempo aqui que eu queria muito, de paz, de tranquilidade. Nossa, assim, não tenho nem palavras. Escrevendo bastante. Eu tô bem, graças a Deus. Tá tudo ótimo, Pepe. Então eu tô trabalhando mais nas coisas que eu gosto. Tô aprendendo a editar melhor, filmar melhor. Tô estudando, sabe? Tá sendo um tempo tão precioso. Tô bem feliz, amigo. Me dedicando às minhas artes mesmo, sabe? Ai, amiga, que bom escutar isso. Fico feliz. Aqui tá tudo bem também. Eu também tô me organizando. Ai, amiga, saudades. Ontem à noite foi uma noite, assim, um pouco intensa, porque nós estávamos jantando na sala. E de repente eu vejo no canto dos meus olhos uma pequena criaturazinha passando bem rápido, amiga. Aí depois eu tava conversando com o tio e ele viu de fundo um pequeno ratinho na cozinha. Que? Amigo, fiquei apavorada daqui. Daqui mesmo, bem longe, fiquei apavorada. Amiga, eu também, olha. Sei lá, é Deus pra eu aprender alguma coisa, pra eu achar. E ele mora dentro do fogão, atrás, não é nos buracos, não tem buraco, ele tá dentro do fogão. Ele tá lá, é minúsculo, e tipo assim, se você
que foi que o Thiago viu quando a gente estava conversando. Ele viu ele saindo de trás do fogão, passando em cima da pia, ali atrás da pia, subindo na torneira e até a pontinha da torneira, voltando, subiu na chaleira. Quê? Desceu da chaleira e foi embora de volta pro fogão. Uma miniatura. Que o Thiago viu ele fazendo tudo isso e ele não fez nada? Ou você tava junto? Como que foi essa cena? Eu preciso entender onde você tava, como o Thiago viu. Você tava junto nessa hora e aí o Thiago não esboçou. Pedro, me explica como foi a cena. Amigo, você sabe que quando eu morava com o Colin, eu vi um no meu quarto, né? E depois eu nunca mais vi, mas eu já tinha visto. Eu acho que ele deve morar aí. E se você ligar o forno? Nós estávamos sentados no sofá, eu virado para a parede do foco e o Thiago virado para a parede da cozinha. Conversando. A gente tinha acabado comendo fruta depois de jantar. Aí... Que delícia. Olha que coisa mais bonitinha. Eu não tinha mostrado, né? Comprei esta pro meu afilhado e esta pro meu sobrinho. Não é muito fofo? Ai. I'm not too good on this, but I learned it. Eu tenho muitos cantinhos. Sometimes I cut more than I should. Eu quero cortar todos os cantos, gurias. Agora esse aqui eu roí, tá bom? Então fica aí um problema meu, não de vocês. Tirei só umas coisas que tava me incomodando. Isso aqui é vida. Já deve estar velho, vencido, podre. Mentira, não tá podre. Mas isso é vida. Tá granado. Olha, tá velho. Tá muito velho. Só que eu uso. Eu amo passar nas minhas unhas, nas minhas cutículas. Dá uma cara de saudável. Coisa que, na verdade, elas não são. Mas eu faço. E é isso que temos. São 7h30 da noite e eu tô editando o vlog que eu vou postar hoje. E eu senti que eu tenho que terminar lendo o que eu escrevi ontem. E aí eu peguei meu microfoninho, já coloquei aqui e vou gravar. Hoje vivo um sonho que tinha. Aí eu mando pro aplicativo que eu edito o vídeo e já tá tudo lá junto. E aí eu vou terminar agora de editar. Noite, PS.
Amiga, quando é que a gente vai morar pertinho de novo? Ai, amiga, não vejo a hora. Eu também. Acabei de falar pro André, é isso. Nossa, mas é porque eu não converso direito com a minha amiga, esse fuso horário. É, amiga, esse fuso horário é triste, né? Ai. Eu não tenho ninguém que é meu amigo e família que mora nesse fuso, então... Eu fico perdida. Não, até Nova York, né? Amiga, Nova York é mais, é 6 ainda. Tipo assim. Ô, amiga, sua pele ficava oleosa aqui na Itália? A minha pele tá muito oleosa. Por que que eu tenho? O que que eu tô comendo? Nossa, deve ser. Oleosa? Tá calor aí? Não, tô frio. Minha pele ficava seca e minha pele é mista. Amiga, eu sou, tipo assim, a mão fica seca, mas o rosto tá oleoso, entendeu? Estranho. Eu não sei, o meu rosto não é... Eu não tô passando nada. Não, eu não tô passando nada. Eu não tô passando nada. Você tem que passar niacinamida, ácido hialurônico, ó. Ah, eu vou comprar niacinamida, tô sem. Ordinary. Como ela é linda! Olha, gente, como ela é perfeita! Eu tô no pão de açúcar da Batatais! Tá no pão de açúcar da Batatais! Mais um FaceTime. Batita, boa noite! Tu sai voar pela vida e eu não fico com saudade. O que você acha que é mais? Quando você tiver teus filhos, você vai ver. Aí você vai lembrar e falar assim, meu Deus, o que que eu fiz com a minha mãe? Eu saía e ia embora, viajava e ela ficava falando tão assim, eu, sabe? Agora eu sei o que que ela... O Dudu já sabe como é que é, o Dudu já sente. Te amo, mamãe. Eu amo a mamãe. A minha cunhada me deu isto aqui. Tem niacinamida e hialurônico ácido, que é o que a Le Prince falou que é bom pra minha pele. Então, vamos lá. Nunca esqueçam do pescoço. Eu consigo ouvir o barulho que a câmera faz. Pra focar, será? Não sei. Vou assistir uma coisinha. Minha amiga Marcinha falou pra eu assistir esse aqui, ó. From Scratch. Que acho que se passa aqui. Parece eu, gente. Gente, eu só falta encontrar esse amor aí na Itália. Tá, vou assistir.